prazer, os de Tyr. Um símbolo da luz que une todos os reinos. Só falta isso aqui pro meu CD. Mas por que ele usaria runas tão estranhas? Agora que você disse, ele não usaria. Limpa, né? Yuma! Hello. Já vimos essas runas antes, mas ainda não consigo ler. Mentira, que eu vou ter que aprender. Aprender outra linguagem, velho. Eu entendo uma letra ou outra, mas preciso do resto do disco. Ali eu já fui. A mãe da serpente do mundo. Virou pastel. Vocês dois adoram criar tumulto, hein? Vem pra nós, hein? Me fez perder tempo. Nossa, que bom que eu upei o poderzinho do Lubin lá, velho. Não sei o que vamos encontrar em Jotunheim, mas é melhor encobrir nossos rastros. Os corvos de Odin vão avisar que a torre foi restaurada. E ele não pode se aproveitar do nosso trabalho. Pois bem. Ah, levantou lá, ó. Reino disponível. E agora? Lá vamos nós. Oh, espera um pouco. Isso não vai dar certo. O quê? Não tem cristal de viagem. Tyr deve ter usado os próprios olhos para refratar a energia. Sua última medida de segurança. Mas você tem olhos iguais aos dele, Mimi. Eu tenho um olho. Odin arrancou meu outro olho justamente para me impedir de viajar. Desculpe, rapazes. Achei que funcionaria. O que Odin fez com seu outro olho? Deve ter guardado. Mas tem 1000 lugares possíveis. A gente chegou tão longe. Tem que ter um jeito. Olha, é só um chute. Mas por anos eu vi Sindri, às vezes Brock, espiando perto da montanha quando Odin vinha visitar. Eles podem saber de alguma coisa. Brock e Sindri. Valkyrie. Vou voltar. Oi, gente. Tem uma pergunta. Alguém sabe onde encontrar o outro olho do Mimir? Me desculpa. Na verdade, o Odin me pediu pra... Ele queria construir... Era você falar. Ele me mostrou, sabe... Recusei. Desculpa, tá... Só uma licencinha, um pouco. Bom, não serviu pra nada. Sabe, nessa mesma época, Odin apareceu me procurando pra construir uma estátua com algum compartimento secreto. Já que não era uma arma e os Aesir são um bando de canalhas dos infernos, também achei melhor recusar. Mas sei que ele construiu assim mesmo. Qual era a estátua? É aquela do Thor mostrando o saco pra todo mundo no lago. Que a isso? Estátua que a serpente engoliu. Desculpa por isso. Eu já tô melhor. Como a gente vai procurar dentro da cobra? Dentro? Nossa. Tudo que fala é de nojeira, a gente perguntar o que a serpente do mundo acha disso. Bom, rapazes, não sei o que nos espera.
mas é melhor verificar se seus equipamentos estão prontos para o pior. Precisarem fazer, façam agora. A trompa de novo. Falar com a serpente. E agora? Pronto. Pode estar no estômago. E ele vai deixar vocês entrarem na boca dele pra procurar. Tá, mãe, na qual vai procurar como? Sério? É, bom. Ele não tá muito afim também. Tá, mãe, da cobra, como é que eu vou procurar? Tá louco, é? A cobra já está pronta, cara. Não tem mais o que negociar. Então, a gente vai fazer isso mesmo? Deixar a serpente nos engolir? Você não precisa vir junto. Bom, não vou ficar de fora. Quero ver isso também, mano. Liv, tem que pegar um barco pra mim, né? Queria dizer nada, não. Mano, na final da FNCS vai dar King Boludo e Frost. E os caras estão amassando? Eu vi mesmo que os caras estão jogando FNCS, não sabia nem que ia ter, mano. Por mim, pode remar pra longe da boca da cobra gigante. É de ser um. Eu vou ver como que tá o placar lá, mano. Bom, rapazes, passei por muitos lugares estranhos, mas esse aqui é novo. É, também nunca estive na barriga de um gigante. E você, pai? Não, que não estivesse tentando me engolir. Esse tipo de reação já teria sido... Vamos nós. Só vamos. Engraçado, eu costumava sonhar que me devorava. Sonhos não devem ser temidos. Não é medo. Só lembrei de uma coisa que senti quando Nossa, era criança. Nossa, tem rocha dentro do estômago da cobra? Vamos achar a estátua. Árvore, que isso, cara? É cracuda mesmo, hein? O cheiro não é tão ruim quanto pensei. Lembra a cerveja de Urze fermentando. Até que agradável. Ah, isso aí, sem dúvida, né, mano? Você quero é estranho. Gameplay e falar pra você, tem mano. Tem alguma coisa lá embaixo. Cara, desses caras perdem a gameplay. Parece mesmo, velho. Puro ácido. Podemos atracar por aqui. Olha isso, cara. Tem até uma ilha dentro. Ali, o martelo. O
alguma coisa aqui, ó. Ai! Água queima um pouco aqui. Isso é água, né? É essa? Sim, a maior parte. Ah, deu uma fortaleza, velho. Deu nela. Entendi tudo no seu bucho. Aqui tem sapo vivo. Tem mais. Talvez se fosse mais perto. Acho que não chegou nem perto, mas é possível. Vou virar tudo aí, eu vou subir rapidão aqui. Entendi. Como é que eu vou fazer para pegar esses dois baús ali em cima? Como é que eu vou fazer essa proeza? Mimir, sabe onde Odin escondeu seu olho? Não, não é como se eu enxergasse por ele. É, hoje eu gosto. Caraca, os bagulho mais fáceis que eu peguei na minha vida. Agora podemos decifrar as runas de Niflheim. Também tem uma runa de viagem. Quer ir lá? É, isso é um olho. É melhor enfiar na minha já, cabeça. Já, eu tô, vou fazer 25 já, mano, não acredito. Cuidado, devagar. Achou o outro olho dele. Obrigado, cara. Tava com saudade do meu campo de visão. Pode falar sala de viagem de tiro. Da merda, mano. Que tal, Mimi? Bom, não posso dizer que me sinto completo. Tem. Tem atualizar um monte de comando aí, mano. Tá tudo atualizado. Está intacta. Vai servir. Já temos tudo o que precisamos. Finalmente, vai, vamos a Jotunheim. Nada vai impedir a gente. Rapazinho, é melhor não provocar o destino. Rodei aí. Como a gente faz pra sair? Vamos sinalizar. Segure firme. O que tá acontecendo? Falei que é da merda? Bom, isso me deu um pouco de medo. Nossa presença tá irritando o estômago de Jormungandr. Não. Tem algo errado. Nossa. É bem ruim. Que bom que acabou. Estão atacando ele? O que é isso? Vamos rápido. Concordo, cara. Nossa, olha a merda.
matar a cobra. Garoto. Garoto. Tô bem. Acho que tô ficando acostumado. O que houve com ele? A gente fez isso? Não. Outra coisa. O gigante morto. Por que a serpente nos deixaria aqui? Olha! Olha! Freya. Ela ainda é confiável, né? Até temos certeza. Fique longe. A serpente do mundo? O que aconteceu? Pensamos que você saberia. Você está longe de casa. Estou procurando meu filho. Ficou? Vocês dois. Bonito de linda. Me ajudaram a ver melhor as coisas. Você não sabe onde ele está? Não. Mas os bosques e campos falam seu nome. Sei que ele está aqui em Midgard. Quando viu por último? Faz tempo. Antes até de você nascer. Por que está tão longe de mim? O que foi? Aconteceu algo. Nossa. Ali! Nossa, Baldur de novo, velho. Eu imaginei que se machucasse aquela cobra, acabaria atraindo vocês dois. Nossa, agora que eu... Ideia, alguma ideia do que me custaram? Meu filho. Mãe. Eu estou aqui. Nossa, vai repetir. Eu não vou sair daqui, mãe. Sei que continua com raiva. Sei que o que você sente não mudou, mas eu quero... Quê? Como eu me sinto? Como eu me sinto? Eu passei os últimos 100 anos sonhando com esse momento. Eu ensaiei tudo o que eu queria te dizer, cada palavra, para você entender exatamente o que roubou de mim. Mas agora eu entendo. Eu percebi. Nossa, que cara chato, velho. Eu não preciso que você entenda nada. Eu não preciso mais de você. Não, pra trás, já, já, você não tem a ver. Esse caminho... Vingança... Não vai te trazer paz. Eu sei. Você... Depois eu cuido de você. Ah, pode vir, a família primeiro. Pra proteger ela. O pau vai quebrar. De novo. De novo. Lembra de mim, seu filho? Vamos me tomar a cara. Toma. Você tem que ir. Por favor. Não. Ele vai me ouvir. Parem com essa luta. Agora tem o poder novo. Nossa, merda. É melhor você se virar, garoto.
Não vai ser bonito. Não vou deixar você machucá-lo. Não, garoto. Certo. Pare! Não! Não! Atreus! Está sangrando. Respire, garoto. Respire. Não é meu sangue. O que é isso? Eu tô sentindo. Eu posso sentir tudo. Ele ficou vulnerável? Nossa, velho. Você não vai fazer. O que está acontecendo? A Freya quer matar a gente? Não. Pode ouvir o vento? Estamos nos movendo. A flecha! Baldur acertou o Visco? Na alça da aljava, sim. O Visco feriu ele? Freya disse que era maligno. Ele não foi só ferido, quebrou o feitiço. Ele pode morrer. Creio que sim, a memória está voltando. Agora ele se lembra. Nossa, que confusão, velho. Faz você a família. Ela está controlando aquela coisa? Fiquem fora disso. Eu posso falar com ele. Não, mulher. Não pode. Ele quer te matar. Você não pode me deter! Ninguém pode! Cadê ele? Ele pode me matar! Eu vou protegê-lo! Não vou deixá-lo morrer! Que comovente! Tudo isso vai acabar logo! Ali! Nossa! Pare com isso agora! Paz! Quero paz! Quero paz! Maravilhosa! Você é fraco! Nossa, no pescoço! Eu sinto! Aqui, eu não pensei.
Boa, Atreus! Isso! Vai! Para! Nossa, bem... Garoto! O cristal! Atreus! Atreus! Passei, ficou ali em cima. Aqui em cima! Tô bem! Eu estou que cara ativo. Chato, ah, velho! Nunca me senti tão vivo! Parem! Viva! Ela veio te ajudar, tava mais atrapalhando que não sei o que, cara. Ah, agora vou ter que usar. Entendi. Maravilhoso! Gostou dessa? Eu nunca soube como era divertido. Você vai atrás dela. Eu vou te matar! Atreus! Vai, vai ter que morrer, né, mano? Não precisa fazer isso! Ele quer matar ela, mas é fácil ele morrer do que ela. Ali! Impeçam-o! Por favor, já teve sofrimento demais. Eu lembro esse combate aqui. Olha minha vez. Nossa, que porrada ali. Conseguiu! Nunca me senti tão vivo! Que ironia, hein? Meu Deus.
Quê? Bora pro segundo round? Ele focou, velho. Vai logo! Me mata! Para! Por favor!
Está derrotado. Não é ameaça. Você não vai mais nos atacar. Você não vai tocar nela. Eu não preciso da sua proteção. Nossa. Você não se aguenta, não é, mãe? Não importa. Ele vai tentar tocar nela. O que eu fale ou faça, você. Você fica se metendo na minha vida! Eu só queria proteger você. Eu. Cometi erros. Eu sei. Mas você está livre. Já tem o que queria. Tente me perdoar e nós podemos começar de novo. Não. Ele vai ter... Ele... Nossa, quer ver? É a merda. Não dá. Porque eu nunca vou te perdoar. Você tem que pagar por toda a vida que roubou de mim. Eu já paguei. Eu já paguei. Mas se só isso vai te deixar melhor? Se minha morte consertar tudo... Ela vai se matar, quer ver? Não vou te impedir. Eu sei. O quê? Não, pai! Eu te amo. Eu te amo. Por quê? Por que você liga? Você podia ter ido embora. O ciclo termina aqui. Devemos ser melhores que isso. Oh. Filhinho querido. Freya. Ele escolheu isso. Eu vou lançar toda agonia, toda violação possível contra você. Eu vou exibir seu corpo frio em cada canto de cada reino. E sua alma vai alimentar o que há de pior em Hell. É a minha promessa. Ele salvou sua vida. Ele tirou tudo de mim. Ele tirou tudo. Você é só um monstro que espalha crueldade e fúria. Você nunca vai mudar. Então você não me conhece. Conheço bastante. Acabou de salvar a vida dela e ela falando isso. Garoto. Escute bem. Sou de uma terra chamada Esparta. Fiz um trato com Deus em troca de minha alma. Matei muitos que mereciam. E muitos que não.
Eu matei o meu pai. Então era o seu pai, Hel. Ser um deus é assim? Isso sempre acaba assim? Filhos matando as mães? E os pais? Não. Somos os deuses que escolhemos ser. Não deuses passados. Quem eu fui, você não será. Devemos ser melhores. Ixi. Bom, acho que somos os vilões agora. Aos olhos dela, sim. Mas não é ela que pode decidir isso. Vamos terminar a jornada enquanto ainda tenho forças. Oh, agora acabou. Depois de 4 batalhas contra ele, o bichão morreu agora, velho. Eu não entendo. Sei que salvá-la era a coisa certa, mas ela parecia tão maligna no fim. Maligna não. Matar o filho dela, rapaz. O filho. A morte de um filho não é fácil de superar. Mas ele ia matá-la. Ela morreria para que ele vivesse. Só um pai entenderia isso. Você me deixaria te matar? Se isso fizesse você viver. Olha, isso não foi fácil para ninguém, cara. Mas acho que todo mundo concorda que foi a decisão certa. O mundo é um lugar melhor. Era oculta. Ela só precisa de tempo. Vai se acalmar. De volta ao templo de Tyr, pela última vez. É, Jotunheim nos espera. Oh. Por que Baldur falou aquelas coisas? Odin deve ter falado que se ele seguisse vocês, a Jotunheim acharia a cura. Deve ser mentira. Por que o Visco quebrou o feitiço? A magia Vanir é poderosa, mas as regras são confusas e ambíguas. Deve fazer sentido para uma bruxa. Mas é tudo tão trágico. Baldur foi o maior presente de Odin para Freya. A única coisa que ela estimava desse casamento. Ela só queria poupá-lo da dor e poupar a si mesma da perda. Mas esses abusos podem fazer bons pais tomarem decisões idiotas. Aqui, garoto. Mais um. Ah, você conhece esse, não é? É Tamur, o construtor gigante. Ele tá fazendo um muro em volta de Jotunheim? Seria a obra-prima dele. Tudo que ele queria era proteger seu povo. Pena que a primeira parte queimou. Podia ter sido o seu último painel. Foi uma lástima. Nossa, até sei que eu vou encontrar aqui já, velho. Vixe, rapaziada. E lá vamos nós de novo. Não, não vai se repetir de novo, hein? Foi um pesadelo, mano, a primeira. Ah lá. Outra valquíria, velho. Nossa, mano. Como não fazer o quê? Lutar com outra valquíria? Eu sei, eu sei. Vamos ver se ela é mais difícil que a outra. Uma valquíria. Temos que salvá-la. Pense antes de agir. Estamos prontos para uma inimiga tão poderosa? Estou pronto se você estiver. Sim, o mesmo aqui. Se é que isso conta. Ela.
ser igual a outra. O cara tá dando de boa. É, essa parece mais fácil que a outra. Tanto a capivara imunda. Deixa eu ver ele respirar. Não tem comigo, eu vou fazer pro seu. Só bosta. Que desgraça essa aqui, velho. Obrigada por libertarem minha forma física. Tenho apenas gratidão. Por que estava presa? Não sei ao certo. Caraca! Minha mente está fragmentada. O Rockstall of Valkyrs é a última lembrança que tenho. Como Valk, é? Mais difícil é uma Valhalla que tá no... Valhalla. Devo retornar. Nossa, não, essa foi mais fácil do que a primeira, mano. Mas na primeira eu fiquei 2 horas pra matar ela, praticamente. Ou 2 horas, mano. Fiquei 1 hora, mano. Nossa, maior quanto loot, mano. Olha isso. O Zé Lutinho vai à loucura. Que é isso, um tipo de câmara lendário. De conselho escondida o em Elmo da Valquíria. As Valquírias precisavam de um lugar para se reunir longe dos olhos de Odin. Elas acharam que se esconderam bem, mas o pai de todos vê tudo, segundo o ditado. Onde foi? Se lembram da sala com os 8 tronos? Vidas do servo caído. A gente passou por tantos lugares. À esquerda das estátuas dos remadores. Eu não falei nada sobre isso na época. Não tinha certeza. Será que vamos descobrir por que as Valquírias estão assim? Aquela câmara tinha um significado especial para elas. Deve ter alguma coisa lá. Tu não sabe onde que ela fica? Não, mas já que nem acha ela também, mano. Atreus, siga-me. Desculpa. Nossa, matei de primeira, velho. O que ela sofrer? Voltar agora e pelo caminho certo, né? Bora. Mano, do jeito que os dois comem é muito da hora, né, velho? Tá vendo seus periféricos? Esse é comprar um PCzinho? Nossa, tá um calor aqui dentro, rapaz do céu. E agora dá pra ir pelo caminho certo. Outro portal.
Dá pra nós passar já pra loja do Brock. Tô indo de barco. Não, é assim mesmo que tem que fazer, mano. É assim mesmo que tem que fazer. Tá. Explica como Odin soube que íamos a Jotunheim antes da gente Odin saber. É muito inteligente. Quase tanto quanto pensa ser. E ele coleciona profecias. Se fala do futuro, ele põe na coleção. Isso ajuda a passar a ideia de que ele é onisciente. Mas o objetivo é ter controle. Controlar o futuro. Controlar o destino. Ele controlaria cada reino de cada terra se pudesse. Ele quer eliminar qualquer possibilidade de resistência. Mesmo que você nunca tenha sido uma ameaça. Ele pode achar que no futuro vai ser. Ou seja, não importa como ele soube antes de vocês. O importante é que ele tinha razão. Ah, agora foi. É isso mesmo? O que deixou vocês abismados aí? Vão logo! Podemos ajudar com mais alguma coisa? Não, só... É bom ver que voltaram ao normal. Garoto. Já vou. Não vai aqui, né? Senão vai bugar de novo. Vamos nós. Nem acredito que vamos ver os gigantes. Bom, se as coisas acontecerem como planejado. Vá em frente, ajuste para Jotunheim e vamos para lá. Provavelmente. Vamos ver o bagulho aqui, mano. Vou ter que ir para outro raio de novo mesmo? Pra ver se eu não perdi isso aí. A torre engoliu a pedra da unidade, né? Queria voar de novo. Sim, é uma pena mesmo. Mimir, o que mais a serpente falou pra você? Pareceu importante. Não deve ser nada. Ele só disse que o menino era familiar. Eu? Impossível. Ah, eu concordo. E se talvez ele estiver falando do futuro? Dizem que a luta de Jormungandr e Thor no Ragnarok é tão violenta que a árvore da vida racha, fazendo a serpente voltar no tempo, antes do seu próprio nascimento. O quê? Isso é loucura. Bom, eu falei pra não se preocupar. É isso mesmo. Que barulho foi esse? Opa! Nossa, mais 50 e um olho de Odin, mano. E aqui de novo, vou pegar o barco e vou tentar fazer o bagulho lá pra ver se vai conseguir matar ele. A gente vai pro forte. Caraca. Ah,
Nossa, senhor, você é bruma, hein? Quer ver a batalha? Museiro que tem pelo caminho. Tá, é óbvio que o casamento com Odin não deu certo, mas como a Freya virou uma ermita do bosque? Ah, essa crueldade passou dos limites até para Odin. Como se o casamento não fosse uma punição. Freya era melhor do que ele merecia. Ela aguentou todo tipo de indignidade, tudo para manter a paz e segurança do seu povo. Mas a loucura de Odin e sua tirania corromperam a magia dela. Tudo isso foi demais. E ela, enfim, resolveu acabar com tudo. A ira de Odin foi brutal. As maldições foram piores do que ela poderia imaginar. Mas a magia dela era tão mais forte. Depois de tanto tempo juntos, ele sabia suas fraquezas e as explorou para criar maldições que nunca seriam rompidas. Ah, como não poder sair de Midgard. E o pior, ele roubou seu espírito guerreiro. Freya não pode lutar nem para se defender. Ela não pode ferir nenhum ser com ataques físicos ou mágicos. Em um mundo tão violento, o isolamento é a única opção. Pobre Freya. Se eu fosse ela, também cuspiria em você. Sim, rapaz. Eu também. Vamos ver. Vamos ver se a gente vai aguentar agora o... Nossa. Última vez que eu veio aqui falar pra você, velho. Esses ossos pulsam com magia. Deve ser Gulp. A gente... Pode ser que apareça. Talvez a gente encontre o resto. Mente, garoto. Já conheci muitos espíritos. Todos os ossos. Esse é diferente. Olha isso! Vai, não! Acho que não é no tanque ainda não, velho. Eu acho que não é no tanque ainda não. Agora nem mata. Não tanca? Já virou pastel, filha. Os outros dois foi nadar. Beira dos reinos lendário. Uma substância sem forma encontrada dentro das fenas do reino. Pode melhorar propriedades únicas para o talismã. Símbolo da astúcia. Um bicho muito grande aqui, velho. Ah, Fafnir. Sempre quis saber o que houve com ele. Espera, Fafnir? Tipo, do depósito do Fafnir? O próprio. Mas o Sindri disse que ele era um anão. Ele era, e agora é um dragão. A vida é engraçada, né? Agora é um dragão. Tá. Podemos ficar de olho em altares vinculativos para libertar o pobre coitado, né, rapazes? GG, rapaziada. Vou até salvar aqui. Costa do Norte.
É isso, né? Vou deixar isso aqui pra fazer depois. Só ver a sequência aqui da missão. Peraí que eu já dou uma olhada pra ver aí. Pera aí, Jonathan. Muita bicha ali. Mimir, por que Tyr se sentiu responsável pelo que Odin fez aos gigantes? Houve um incidente pouco depois que o Mjolnir foi forjado, quando Tyr marcou uma reunião diplomática entre Odin e os reis gigantes. Foi no início da longa guerra. A vitória não passava de um sonho, e os Jotnar poderiam afetar o equilíbrio entre os Aesir e os Vanir. Odin convenceu Tyr que o martelo era só para intimidar, um meio de negociar a paz com uma posição de poder. Quer saber? Eu conto essa depois. Ah, é para aquele lado. Sabe que eu já dou uma olhada já. Vou cobrir o bagulho de ponta cabeça pra ficar normal de novo. Garoto, a cabeça. Prepare-se. Ah, é. Peguei. Tomara que isso não faça você explodir ou coisa assim. Hã? Não tinha pensado nisso. É melhor a gente conversar mais sobre isso. Não, você vai ficar bem. Pronto. Isso é desagradável! Agora, garoto! Devemos estar perto. Bom, o que estamos esperando? Acha que é longe? Vamos ver. Uma palavrinha só antes de continuar. Vocês não vão precisar de uma cabeça em decomposição estragando o momento. É melhor eu esperar aqui. Isso é entre você e o menino. Sim. Mas se alguém te encontrasse... Pelos peitos macios e perfeitos de Sif. Vocês conseguiram. Desculpa. A gente tinha que ver isso. Já, acabei de fazer isso. Faz tempo. Ah, não. Não, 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 jogo, não. Tá bom, droga. Tá bom. Cuide da cabeça até voltarmos. Eu consigo. Não, não consigo. Beleza. Pronto. Vamos.